É uma pessoa? Bárbara. Que é para a minha equipe. Whatever taught you, it is all meant to be. Would you believe me? Would you agree? It's almost this feeling we met before. So tell me that you don't think I'm crazy. Não, acho que ela é novinha, não é? Parece miudinha. Love has come here. For the one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Tá nervosa. Eu não estava a dizer a minha filha, ela está lá tudo. For a moment.